Fala galera, tudo bem? Meu nome é Cris Miai, eu sou vocalista do Sonora. Eu resolvi gravar um videozinho aí com uma música do Queensryche, que chama-se Take Hold of the Flame. É uma música legal, tem bastante emprego de técnica. E se esse vídeo aqui depois tiver bastante exibição, tiver bastante voto, eu faço um outro vídeo explicando as técnicas que eu empreguei aqui. Vamos lá, vamos ver como é que sai o negócio. Só lembrando, meu nome é Cris Miai. Se tiver bastante visualização aí nesse vídeo, eu faço um outro comentando as técnicas que eu empreguei. Foi só um trechinho também. Tem ali uma blusa atrapalhando o visual. Tem eu também estragando o visual do vídeo todo. Eu tô lendo a letra aqui, porque eu honestamente não conheço a letra muito bem. Não deu tempo de estudar. Foi uma ideia que surgiu gravar esse negócio. Eu espero que vocês curtam aí. Valeu. Um abraço.